pessoal, eu tô aqui com a HB20 que tá aí. Olha, eu vou mostrar esse projeto para vocês no Marrom Café. Olha que lindo que ficou esse projeto. Olha os detalhes da linha de costura mais clara, com personalização, com o cinto no Marrom Café, os detalhes. Olha o volante no Marrom Café com a linha de costura clara. O tapete no escrito HB20, né, combinando marrom café. Olha o assoalho também com lago, super bem acabado, combinando com os bancos. Gostei também desse detalhe aqui. Olha só o câmbio combinando com o banco. Gente, que luxo! Essa higienização também ficou muito top.